lá então cantar uma música bonita, Operando Deus. Aqui está o Ageu e o Valdir. Vamos lá? É nóis. Pra saber de Deus, basta ler a Bíblia. Ela traz mensagem do poderoso, a história viva. Ele fez e faz milagres incríveis. A especialidade dele é fazer coisas impossíveis. Ele não deixou Elias na mão. Ele mandou fogo e respondeu sua oração. E desafiou os homens de Baal e mostrou que Deus é somente Ele, não tem igual. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo e prova que é Deus e consola. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, Ele faz cair. Eu gosto de ler em Segundo Reis, quando o nosso Deus viu pra Ezequias de uma vez. 15 anos mais pra ele viver, pois é Deus quem faz o dia e a hora, o homem morrer. Quando Daniel foi lançado à cova, Deus lançou a prova que ele domina os animais. E nenhum leão se atreveu a mexer. Quando Deus ordena, até animal tem que obedecer. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo e prova que é Deus e consome o altar. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, ele faz cair. Nosso Deus é o último, também é o primeiro. E se eu for contar o que Deus já fez, é no ano inteiro. O importante é que eu estou sentindo o nosso Deus está em nosso meio e está agindo. O paralítico anda e o cego vê, e onde ele passa a gente sente o seu poder. E de alegria a igreja chora, e quem é fiel com os olhos da fé tem a sua glória. Operando Deus, quem impedirá? E falando Deus, quem não ouvirá? Ele manda fogo e prova que é Deus e consola o altar. E se Deus quiser operar aqui, não existe homem pra impedir. Pode até gigante se levantar, ele faz cair. Pode até gigante se levantar, ele faz cair.